Gente, quem lembra de mim? Meu nome é Bernardo, que nem tava no último episódio. E hoje, basicamente, hoje é... eu não sei vídeo... Eu só não sei vídeo na madrugada ontem, eu acho. Acho que era ontem. Era ontem, eu acho. Porque, né, eu tinha algumas coisas pra fazer e tal. Mas porque eu tinha feito um vídeo que eu simplesmente descartei, porque eu falei uma palavra que eu não podia, entendeu? Então, daqui onde paramos, se vocês virem ali no meu canto do dinheiro, tá 1.750... Não, 1.075.645 milhão na minha conta, e 6 diamantes e 0 caixas. Eu dei uma upada off, tá? Dei uma upada off. Meu 240X, agora botei nome nele. Vendi, comprei outro. E vamos dar uma corrida, né? E também descobri essas corridinhas assim, tá ligado? Também descobri essas corridinhas assim de rua, tá ligado? E deve ficar movendo o tablet. Beleza. Beleza. É bem da hora esses eventos, porque parece que você tá viajando pro Japão. Daí você encontra um carro e daí vai bater um racha com ele, tá ligado? Muito mais da hora do que os outros. Ó, parece que você tá viajando, bate um carro e daí buzina e daí você senta desafio, tá ligado? Desculpa. Merda. Eu não melhorei. O carro tá pegando 315 km, cara. Daí você vence, tá ligado? Você paga agora, vai liberar uma caixa, né? Não libera. E também tem... Não, não. Pera aí, não. Tudo errado. Aí, XE. Então, aqui. Se a gente vem de drag, tem rival, que eu não sei porque não tá desbloqueado. E tem free run, que é o drag normalzinho e tal. E tem o torneio, que é esse aqui, Live Cup, Semi Pro Kings, Pro Legends. É esse, tem esses. Então eu quero tentar fazer esses hoje, entendeu? Com a X7. Mas ali tá pra ver as graças que eu posso ir. Mas né, tanto faz. 400 contos isso aqui. Minha nossa. Pera aí, eu tô achando que eu vou comprar um pneu novo, hein? Vou comprar esse. E outra coisa, eu já tô em mente o carro que eu quero pegar, tá? Já tô em mente o carro que eu quero pegar nesse episódio. Só que eu acho que é muito mais alagada, não sei. Deixa um pouco mais customizado, né? Então vamos tentar ver esse torneio. Ok. Ele tá classe, eu acho que o meu classe é a classe D ou C ou B, mais ou menos. E pra ir pro Semi Pro Kings é F, S ou R ou R1.
E no Poa Legends é R2 e X? KX, alguma coisa assim. Então tá, vamos tentar. Vou pedir 10 mil? Ah, a gente tá postando 10 mil pra correr. Ah, tá. Entendi. E também desenvolvi umas técnicas novas, tá? Nesse meio tempo que eu tava famando. Beleza. Beleza. Beleza, semifinais. Somos as semifinais. Beleza. Semifinais. Oh, nossa, não. Quando é o japonês contra a mosca, nunca dá certo. Nunca dá certo, sério. Nunca dá certo. Tem que ser japonês contra japonês ou europeu. É isso. Realmente nunca dá bom. É, agora deu bom no meu caso, né? Ok. Ok, estamos nas finais. Vamos lá. Vamos ver se eu venço. Akoto. Lembram? O tamanho do carro não importa. Tem que ser o tamanho do carro. Se o tamanho do carro for pequeno, é que o carro é leve. Se ele for meio grande, é porque é meio pesado, entendeu? Então ela tem uma grande vantagem de largada, entendeu? A mulher ali. Pra corrigir. Droga. Aí, ó, que... Não. Eu perdi na última por causa de um carrinho. Ah, tá de brincadeira. Ah, não, mano. Tá de brincadeira. Eu vou recuperar um pouco da grana. Agora eu vou recuperar um pouco da grana e já volto. Eu acho que eu vou cortar essa parte. Ih, carrozita. Ah, vai deixar essa parte. Okay. Pra gente lá não pode cortar muito giro. É isso que eu reparei. Porque quando fui da quarta marcha, eu cortei muito giro, sabe? Eu cortei muito giro e daí o cara me pegou. A mulher me pegou, entendeu? O carro da mulher me pegou, entendeu? Sacou? Não pode deixar cortando marcha. Não pode deixar cortando marcha lá, então. Sistema interessante. Beleza. Então eu não posso cortar muito giro de marcha. Tem que ser só marcha e deu, é isso? Então vamos lá. Quase que eu perdi 100 mil à toa. Quase. Nossa, esperei demais. Esperei demais. Que merda. Esperei demais, mano. Esperei demais. Eu sou muito ruim. Esperei demais, cara. Esperei demais. Ah. Segunda tentativa. Ai, caramba. Meu Deus, velho. Oh, santa peruca. Ah, se caiu de novo.
Perdão, pelo tosse. Ah não, que mentira! O que aconteceu? Ah não, mano, sacanagem, é muita sacanagem, pô. É muita sacanagem, pô. Ah não. Ah não. Ah, mano. Ah. Gente, voltei aqui com um pouco mais de dinheiro. Então, né, vamos tentar de novo. Eu dei uma treinada e o meu problema é que na terceira marcha eu corto muito a marcha. Na terceira, quando eu vou tocar pra terceira marcha, no torneio aqui, no torneio, quando eu na terceira marcha com o 246, 240, esse carro aqui, esse roxo aí, basicamente, eu corto muito giro, meu Deus, preciso ir pra fundo. Eu corto muito giro e daí eu toco pra quarta marcha, depois eu toco pra quinta, entendeu? Daí ele me passa, porque eu corto muito a marcha, entendeu? E o cara tá lá no automático. Desculpa. Raia. Eu acho que é Raia. É o nome do cara, Raia. É o nome do carro que o cara deu pro carro dele. Raia, eu dei 240 SX. Aí toca mais rápido, entendeu? Tem que ser assim. Ih, caramba. Vou lutar contra o Jason? Ih, vou lutar contra o Jason. Nile. Versus Bernardo, beleza. O nome do cara é Nile. O cara botou Kit Velocidade? Oh, que bizarro isso daí, hein? É bizarro. Olha, eu viu? Tem que ser rápido pra tocar a baixa. Ah, vamos pro desafio verdadeiro. Vamos pro desafio verdadeiro. Oi, café Bernardo, meu Deus. Meu Deus do céu. Eu devia ter deixado o carro um pouco mais leve, né? Não, tô aquecendo demais, tô aquecendo demais, tô aquecendo demais. Tô aquecendo demais, tô aquecendo demais, ah não! Respira, respira, respira. Ok, beleza. Beleza, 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 beleza. Respira. Não quebre seu tablet ao meio. Vai, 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 negão, vai, negão, vai, negão, vai, negão. Desculpa. Finalmente, finalmente, finalmente. Aí, demônio, aí, finalmente. Finalmente, cara, finalmente. Você já viu ali os troféus, né? Você já viu ali os troféus, você já viu. Ok. Pra falar a real, eu tava escondendo o segredo de vocês. De vocês. Peraí. Como eu tava dizendo,
eu tava guardando o segredo de vocês. É que eu já fiz esses torneios com outro carro, não com não com o 240 SX. Por isso que eu tenho por isso que eu tenho um monte de troféu ali. Tinha 6 troféus, sacou? Eu tinha feito esses torneios antes. E bum! E só fingi que eu descobri agora, sacou? E vamos fazer um carro novo. Como bota a música?